Olá para todos, sejam bem-vindos. Vamos a um vídeo então aqui, nesta época de dezembro aqui, vamos fazer um vídeo sobre a fogueira santa de Israel. Isso existe na Bíblia? Ou então tem algo na Bíblia para tomar como base esse evento? A intenção não é ofender os irmãos aí da Universal e nem aqueles que vão lá, que frequentam lá, que às vezes não são membros lá, mas frequentam lá e até acreditam nesse trabalho. Então, quem quer ir, que vá, né? Eu vou passar aqui o meu ponto de vista que eu analisei aqui sobre esse assunto, rápido, de forma resumida, mas dá para ter uma base, uma noção sobre o meu ver, que é o mesmo ver de uma grande parte das pessoas. A Bíblia não fala nada sobre isto e não tem nada relacionado a isto. É uma prática sem nenhum fundamento bíblico. É uma espécie de barganha com Deus. Eu dou o que eu tenho e Deus dá algo maior. Creio que esta seja a lógica deste evento. É algo voltado ao lado mais material. Paulo disse para não ir além do que está escrito. 1 Coríntios 4, verso 6. Somente as Escrituras. Coisas que não têm base bíblica, correto é não nos envolvermos. Esta prática é algo inverso aos ensinos da Bíblia. Jesus disse que Deus supre as necessidades da nossa vida na alimentação e no vestuário, ou seja, no que é necessário. Mateus 6, verso 25 ao 34. Um casamento feliz se faz segundo os princípios bíblicos e morais. Algo que a própria pessoa edifica ao saber viver e se relacionar com seu cônjuge. Para estas coisas relacionadas na Bíblia, acerca da provisão. Não precisa fazer nenhum sacrifício ou barganha com Deus, pois são promessas. Promessas do quê? De provisão. Deus provê o sustento na alimentação e no vestuário. Deus provê. Então você não precisa fazer nenhum tipo de sacrifício para isto, pois é uma promessa. O salmista disse: nunca vi o justo a mendigar o pão. Nunca vi o justo desamparado, e nem a sua descendência a mendigar o pão. Deus abençoa até a descendência de um justo por causa dele. É uma promessa. Veja que antes de Deus pôr Adão e Eva no jardim, Ele preparou o jardim com tudo o que era necessário para a sobrevivência deles. Primeiro Deus fez o jardim e depois os colocou lá. Ele proveu os meios antes para sustentá-los. Jesus disse que Deus cuida até dos passarinhos, das flores. Este sacrifício da fogueira santa é para quem quer algo que a Bíblia não promete. Na Bíblia não existe promessa de enriquecimento para todos. Por isso Deus não é obrigado a dar nada para ninguém que Ele nunca prometeu. Isso é algo que, se for de sua vontade, Ele fará. Ele tem todo o poder e pode todas as coisas. Se Ele quiser enriquecer alguém, Ele fará. Dar algo a Deus esperando algo melhor em troca não é bíblico. Eles pegam passagens bíblicas que não tem nada a ver para provar algo que não existe. Certa vez eu conheci um pastor aqui em Curitiba, pelo rádio, ele contando. Eu acho que foi no rádio ou foi na igreja mesmo. Ele contou que um homem de idade, ele foi na fogueira santa e deu a belina dele, um carro velho. Faz anos isto. Ele deu lá em troca do milagre. E daí não aconteceu nada.
Daí ele foi reclamar com o pastor lá da Universal porque não aconteceu nada. Daí o pastor disse: você não teve fé? Daí ele foi chorando lá para esse pastor, pediu oração. Agora ele foi no lugar certo. Perdeu a Belina, ficou a pé e não aconteceu nada. Como se Deus tivesse que dar algo com data marcada. Abraão, Isaac, Jacó, Moisés, Josué, para conquistar a terra prometida, pagaram caro e levou anos. José do Egito, para ser rei, levou cerca de 20 anos para conseguir, para alcançar a bênção, a promessa, pagaram. Tem um preço a pagar. Não pense que Deus é um Deus capacho, né? Um Deus empregado, que vai dando as coisas de bandeja para qualquer pessoa. E muitos que não querem nada com Deus vão atrás de milagre aí que prometem por aí. A Bíblia promete que Deus suprirá nossas necessidades. Fora disto, como riquezas, por exemplo, se aplica o princípio de 1 João 5,14. Se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, Ele nos ouve, se for de sua vontade. Ele nos ouve. Jesus era pobre, os discípulos, apóstolos eram pobres. Deus não quis enriquecer eles. Se quisesse, ele teria enriquecido. Abraão era rico, porque Deus enriqueceu ele, trabalhando. Tem que entender a vontade de Deus. A vontade de Deus. Igreja é lugar de buscar a salvação, buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça. E o resto, Deus supre pela tua fé, pela tua obediência. Certas coisas você apenas entrega nas mãos de Deus. Se for da vontade dele, ele assim fará. Queimar pedidos em Israel, no Monte Sinai ou qualquer outro lugar, não faz Deus dar nada para ninguém. Deus é onipresente, Ele está em todo lugar. Os relatos bíblicos aconteceu naquele lugar porque foi lá. Deus fez o que tinha de fazer porque o local era aquele. Se fosse no Brasil, teria feito a mesma coisa. Não é o local que tem poder miraculoso. Deus está em todo lugar. Será um método exclusivo deles para Deus responder pedidos? Queimar papel no Monte Sinai ou sei lá onde? Deus operou lá porque era o lugar deles. Mas em Israel não tem nada de miraculoso. Água do Rio Jordão ou folha do Monte das Oliveiras, azeite de oliva de Israel, não tem superstição, não tem nada a ver não. A água do Rio Jordão e mais um monte de coisa que inventam por aí acaba sendo uma superstição ou simpatia. Simpatia. Naamã foi curado no Rio Jordão, mas não foi o rio que tinha poderes milagrosos. Foi uma forma para ele se humilhar para ser curado. Não é o fato da água do Rio Jordão. Batismo no Rio Jordão, tem caravana para Israel com batismo no Rio Jordão. Se você se batizar em pecado no Rio Jordão, foi só um banho d'água no Rio Jordão. Você tomou um banho d'água no Rio Jordão, que é o que acontece lá. Se você acha certo para você, se você acha certo, então vá. Eu apenas mostrei o meu ver no ponto de vista bíblico. Na verdade, vai mais além, tem mais citações, mas o vídeo já está com quase 10 minutos, passando quase. Então o certo é deixar assim mesmo. Mas antes de ir, pesquise na internet. Na internet fala muito sobre isso, e inclusive relatos de pessoas que frequentaram lá. Eu andei vendo agora à tarde aqui na internet, eu vi vários relatos que não vou falar aqui, porque não convém. Né? Relatos acerca disso. No YouTube deve ter também, no Google, você pesquisa e acha, você vai ver. As passagens bíblicas que eles usam não tem nada a ver. Eu não vou citar aqui porque o vídeo já prolongou demais. Eles pegam passagem que não tem nada a ver para provar algo que não existe. Muitas igrejas fazem isto. Então, é uma coisa sem fundamento. É exatamente o que eu falei aqui. Eu creio que a maioria dos evangélicos cristãos acreditam no que eu falei aqui, na minha versão aqui.
Entendeu? Deus pode fazer qualquer milagre, mas não é da forma que ensinam por aí, não é bem assim, não. Pode sim, mas tem um preço a pagar, não é com data marcada e da forma que dizem por aí, um passe de mágica, as coisas acontecem, não. E pessoas que vão nessas igrejas só atrás do milagre e não do reino de Deus. Então é isso aí, então, espero não ter ofendido, né? Mas é isso mesmo. Então obrigado a todos, dá um clique aí em gostei para ajudar a divulgar e até o próximo.